Barulho no motor quando engata. Você vai pôr no D e ele começa a fazer um barulhinho quando você dá uma acelerada. E geralmente é quando tá frio. Eu vou te mostrar o que que é esse barulho que faz o motor. Quem sabe não é igual o do seu carro. Esse aqui que eu vou mostrar é um Sentra, mas eu já peguei em Livina e em New Civic também. Agora eu vou ligar o motor do carro e vou mostrar qual é o barulho que ele faz. Pode ser que seja o mesmo do seu. Liga o motor, por favor. Põe no D. Olha o barulho. É esse barulho que eu tô falando. Ó. Dá uma aceleradinha. Tá vendo esse barulho? O barulho vem daqui, ó. Ó. Tensor da correia, ó. Vou tirar a chave de fenda, vai parar, ó. Vem aqui, ó. Ó. Forcei o tensor e ele parou, ó. Olha como que ele fica batendo. Aí eu calço aqui no meio e ele para.